Estou aqui com meu tweet notebook próprio, assim, customizado. Veja, repare na lombada. Olha aqui na lombada. Tá vendo? Minha arrobinha, arroba Rosana, tweet notebook. Isso aqui é uma coisa física que você pode comprar e mandar fazer pela internet, recebe na sua casa pelo correio. É uma graça. É um tipo, um journal, um caderno em branco para você fazer anotações, que você coloca a arroba sua ou de alguma pessoa, se você quiser fazer um presente, e ele monta, você coloca a capa, escolhe aqui, eu pus anotações com TW, ele monta a capinha para você, faz como se fosse um livro, e ele pega os seus tweets mais recentes, e você escolhe em cada página, ele coloca um tweet aqui embaixo na barrinha. Então você pode escolher o tweet de alguém, o perfil de alguém que você gosta, ou pegar, sei lá, do Melhores Frases, ou do Carpinejar, manda fazer o livro, cada página tem um tweet, tem a data, tem o endereço do tweet, e ele monta um livro. Eu acho que é um ótimo presente. É o tweetnotebook.com. Tweetnotebook, como está escrito aqui, .com. Você quer dar um presente para alguém que é amigo do Twitter, não sabe o quê? Então você já encomenda, deixa pronto, entra lá no tweetnotebook.com, compra o livro, põe a arroba, manda imprimir e a pessoa recebe em casa. É um livro em branco, como a vida da gente. Profundo isso, né?